Não, mas é, tem a segunda parte, senão, galera, já tá Nossa, programado. eu contei os 13 bebês. Nossa, filho, quem mais teve bebê? Meu Deus, que é esse? O João André chegou lá. O João André mesmo. Nossa! Fluiu a tadinha. Ele olhou. Não eu? É boa, vamos embora então. Não tá filmando? Tá Vou levar junto comigo, né? O botijão, vai. O botijão de gás. Melhor ficar junto. Olha, tem um vazio, já. Olha, moço, aqui é um sinta lá no botijão também, enche ele. A gente economiza até esse só. A Helena é obrigada a andar de vez em quando. Ah, tá caralho. E o time entrou aí de novo, esse. Ele vai passar. Ele vai passar. Bravo. Quem foi o autor agora? Não sei, tá vindo tudo pra tela. Eu tava com o Pitinho, que tava olhando. Aí, ó. Mas o portal tá no vitrô da garagem, viu, Anderson? Mas seu quarto pode ser. Tá no vitrô da garagem? É, tá na escada, aqui da escada. Que isso? Ah, não, você vai agora? Não pode esperar um minuto? Não, tem aquele bicho que eu comprei, né, Neto? Você deve ter. Nossa. Ah, você tem que pagar? Até achando, não é, mãe? Isso que eu não vou fazer, não. Até achar. É porque eu tenho que achar. Vai, Lu, você? Até achar, vai, Lu. Até achar. Mas quando eu filmar a gente?
Ainda nem tenho. Eu tenho uma mais recente, mas não tá muito bem naquela. Não tá muito bem. Mamãe, ainda tem 3x4, né? Para, Lu. Vai. Mãe, tá jogando? Mãe, ainda tem aquela foto. Puta cagada. É chato, né, filha? Né, filha? Aquela chuveirinha que tu deixa. Pose de artista. De estrela, vai. Deixa eu ver seu neném. Mostra pra mim. Ai, que linda. Tem nome? Não tem nome? Qual o nome dela? Neném. Ai, neném. Deixa eu ver essa blusa. Ai, seu neném, muito bonito. Tchau, dá tchau. Põe essa passada lá, Márcia. Ela não é. Ela não é. Bora, Rodrigo, Prêmios Bandita avançou e encostou na esquerda pro Éder e retada do Éder.